senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Neto e falamos direto da Águia Automecânica 29 do Mato Grosso. Estamos começando mais um BDM 4x4, o seu programa preferido de automóveis do YouTube. É isso aí! Bastidores da mecânica, e vocês perguntam, cadê a mecânica? Nós estamos fazendo a outra parte agora do serviço mecânico, pessoal, de teste do veículo. Na Águia nós chamamos de RTC, Relatório Técnico de Campo. E eu estou anotando, ou estou fazendo uma análise do carro, não estou anotando porque estou dirigindo, mas estou percebendo detalhes do carro, do funcionamento, temperatura, desempenho, para passar para o mecânico quando eu voltar. Esse é o nosso relatório técnico de campo. E hoje nós estamos testando a Hilux, que fez a descontaminação por gasolina, pessoal. Como vocês sabem, esse carro, ele foi abastecido com gasolina. Andou cerca de 40 km até que parou e não ligou mais. Foi detectado a contaminação. Os quatro bicos foram queimaram. Foi removido o cabeçote para descarbonizá-lo totalmente. Cabeçote, bico, tanque, filtros, mangueiras, canos do bico, todos lavados, descarbonizados. E também ela estava carbonizada, além de contaminada com gasolina. A linha de combustível também tinha carbonização do uso do motor. Então ela foi descarbonizada e descontaminada. E agora estamos aqui fazendo o teste inaugural dela. Como vocês podem ver, nós estamos na estrada de Santa Carmen. Estamos seguindo para Santa Carmen. Ela fica a 35 km de Sinop. A gente vai até lá na velocidade de cruzeiro. E na volta a gente dá uma estilingada nela para perceber tudo. Esse veículo também, ele foi trocado óleo do câmbio automático. Então a gente está fazendo toda essa avaliação geral do nosso serviço. Já andei, a gente fez uma volta preliminar ali em volta da oficina mesmo, nas ruas ao redor da oficina, e foi andado 12 km. Agora aqui está marcando 27. 27 menos 12, 15, ou seja, nós já estamos 15 km da estrada da Carmen. Para que a gente tenha toda a confiança, para a gente possa entender tudo o que aconteceu, todas as análises daquilo que envolva o serviço que a gente fez. E claro, o carro ficou alguns dias conosco, nós temos que fazer uma checagem geral aqui no carro, tudo. Parte elétrica, enfim. Parte elétrica no sentido que eu digo, se os comandos estão funcionando, luzes, seta, essas coisas. Faz parte desse nosso pacote. Enquanto eu vou testando, deixa eu trocar uma ideia com vocês aqui. Ontem no vídeo anterior, eu falei sobre o nome do canal. O nome do canal começou assim, ó. Os primeiros inscritos vão lembrar, era Águia Bastidores da Mecânica. Eu queria vincular o nome da oficina com o canal. Passou um tempo, e como eu estava divulgando o canal no Facebook e em outras mídias, inclusive ontem à noite eu entrei num canal de boiadeiro ali, aqueles caras que o cara, aqueles festas que os caras fazem ao vivo ali, e mandei um comentário lá: desce mais um, canal Bastidores da Mecânica de Sinop. Aí o cara era boiadeiro, ele: máquina, canal Bastidores da Mecânica do Sinop. Falei, só faltou aquele abraço. E então, voltando a falar do nome do canal, era Águia Bastidores da Mecânica. Para ficar melhor o entendimento, eu tirei o Águia e troquei por canal. Aí ficou canal Bastidores da Mecânica. Até que um dia, olha como é que é importante a participação dos inscritos. O grande Gildo. O Gildo é o nosso inscrito número um. É difícil um vídeo que não tenha um comentário dele. Eu já vou lá, quando tem um comentário já vou olhar. É do Gildo ou do Ailton Barbosa, lá de Tocantins, Araguaína. E aí o Gildo comentou assim, olha o comentário do Gildo, não foi nessas palavras, mas foi nesse sentido. Ele disse assim, que depois de muito pesquisar,
um canal de automóveis. Ele assistiu alguns vídeos até que se inscreveu. E ele disse assim, que o Bastidor da Mecânica era o único canal do YouTube, ou dos poucos, que falavam de caminhonetes. Eu vi aquele canal, aquele comentário, refleti sobre ele. Falei, cara, é mesmo, né? Eu conheço alguns canais aí, a maioria fala de carro pequeno. Então eu preciso colocar no nome do meu canal uma informação que leve os inscritos a entenderem que nós mexemos com caminhonete. Foi aí que, pensando no nome, sem querer mudar totalmente o nome, eu falei, não, tá fácil, é só acrescentar o 4x4. Por isso que virou canal Bastidores da Mecânica 4x4. Quando a gente tiver lá pelos 20, 30 mil inscritos, aí eu tô pensando em tirar o canal do nome e ficar Bastidores da Mecânica 4x4. Beleza, turma? Então, Gildo, aquele abraço, cara. Um comentário seu me fez pensar em melhorias para o canal. E assim, pessoal, vocês vão perguntando, vocês vão fazendo elogios, críticas, e a gente vai tentando melhorar aqui. Vai tentando melhorar. Então você que quer participar aí, faz uma crítica, um elogio. Claro, gente, eu não vou colocar todos os as dicas em prática, porque terão críticas antagônicas. Mas eu vou pegando aquelas mais pertinentes, que tem a ver com o nosso trabalho, e eu coloco em prática, tranquilo? E nós temos aquele abraço com os nossos inscritos. Se você quer receber aquele abraço do Bastidores da Mecânica, coloca aí no comentário seu nome, a sua cidade, o que você faz, ou não precisa o que você faz, só o seu nome e sua cidade, que eu vou mandar aquele abraço. E aquele abraço é sempre no final do vídeo, tá? Sempre no final do vídeo. Quando o vídeo estiver perto do fim, eu vou lá. Vamos lá, pessoal. Agora eu dou aquele abraço. Um momento importante. Falando em aquele abraço, hoje de manhã, quinta-feira, eu recebi uma ligação do pessoal de Arco Verde, pessoal. Arco Verde. Lá no Pernambuco, o Alessandro. Me ligou, parabenizando o canal. Alessandro, cara, brigadão, hein? Assim, a gente fica pensando, né, como que a internet, ela conecta as pessoas, né? E ele fez um comentário, cara, que me deixou até assim. Sabe quando você fica... Você fica... Como que eu posso dizer? Eu não quero usar, não é que você vai ficar metido, você fica emocionado. Emocionado, essa é a palavra. Ele falou que se a oficina fosse pelo menos 1.000 quilômetros da casa dele, ele ia trazer carro de revisão aqui com nós. Mas daqui lá dá uns 3.000 e lá vai bolinha. Mas, Alessandro, cara, obrigado pelas palavras, hein? Vai mantendo aí nessa pegada aí. Então, turma, é isso aí. Comentem aí, vamos trabalhando. A gente vai fazendo aqui, como eu disse pra vocês, tô testando o veículo. Falando do veículo, eu tô agora em velocidade cruzeiro, 120 por hora. O carro tá perfeito, a temperatura bem para baixo do meio, bem o meio tá para baixo do meio, 12.000 rotação, ar-condicionado funcionando. Ah, uma característica, pessoal, uma dica, quando um veículo começa a aquecer, uma das primeiras coisas que desliga é o ar-condicionado. Então, se você estiver em viagem, sempre deixa uma entrada de ar apontada pra você. Eu sempre, quando tô viajando, deixo essa aqui, ó, do canto, na minha mão aqui, ó. E vira e mexe, eu ponho minha mão assim, pra ver se ela tá na temperatura de sempre. Se ela começar a esquentar, você dá uma olhada se não é no ar-condicionado. Se não for, pode ser o motor começando a aquecer. Beleza? Que o ar-condicionado sempre desliga quando o motor aquece. Ou na maioria das vezes. Então, pessoal, o carro aqui tá mantendo a... Deixa eu mostrar pro pessoal o painel aqui. Opa! Aqui, galera. A temperatura, esse reloginho, esse manômetro não, né? Esse mostrador aqui, peraí, deixa eu fazer a curva aqui. Esse mostrador à direita superior aqui. Veja ali como ele tá pra baixo do meio. Excelente. O carro tá respondendo bem, trocando de marcha muito bem. Enfim, tá tudo funcionando bem. Como eu disse pra vocês, temperatura do ar-condicionado
funcionando, veículo trocando de marcha, enfim, 100%, galera. Então, turma, é isso aí. Vamos chegar na Santa Carmen ali agora. Assim que eu chegar lá, a gente faz de novo um vídeo. Valeu! Muito bem, turma. Estamos aqui, ó, na Santa Carmen. Tô olhando o filtro ali. Olha o óleo que passando, tá vendo aí? Aquele filtro hardcore ali pra filtrar ainda mais. Tá aqui a Hilux funcionando beleza. A água com aditivo certinho, bonitinho, funcionando. O carro chegou aqui, ó, 35 km, funcionando perfeitamente bem. E a minha vai mostrar a modiar aqui, ó. Será que vai pegar em nós? Olha lá. Fica meu pipo jogando água aqui bem do lado, galera. Não dá nada não. Como vocês estão vendo, eu cruzei a cidade de Santa Carmen. Eu tô na saída dela. Eu mudei aqui pra gente mostrar o outro lado de Santa Carmen. Passou por dentro dela assim, ó. Aqui tem um trevo. Aqui tem um trevo. Um trevo de saída. Ali tem até uma placa, olha lá. Volte sempre a Santa Carmen. E aí a gente cruzou. Mudar. Andou? Então, pessoal, eu acredito que o motor tá funcionando bem. Tem uma madeireira aqui do lado. Mas é isso aí, beleza? Bora lá então, BDM no ar. Pessoal, beleza, turma? Ai, Lux aí, ó. Estamos aqui, ó, na estrada. Bem no sol. Aquela hora que a gente parou lá na cidade pra ver, eu vi o filtro de óleo, só aquele pouquinho de óleo diesel ali, sabe? Aí eu falei assim, rapaz, disse que era pra estar cheio. Mas tá. Aí eu olhei, cismei com aquilo. Dito e feito, ó. Tô aqui, ó, aqui uns 15 km de Sinop, acabou o óleo da caminhonete. A gente tirou o óleo do tanque fora e colocou 15 litros. Mas como para preencher todo esse sistema aí em tudo, e a caminhonete não pescou mais. Acontece isso também, pessoal. Agora esperar, já liguei lá na oficina. Espero o pessoal trazer aqui bateria, que ela tá sem bateria, tá ruim de partida, a bateria tá fraca e o óleo diesel. Beleza, galera? É isso aí, ó. BDM no ar. Não dá nada não. Nunca dá nada. E se der uma coisa, não dá mais do que uma perninha de grilo. Beleza? Falou. Aê, turma. Chegou o socorro aqui já. A gente chegou. Já trouxe o óleo diesel e já colocando, tá funcionando. E aqui, pessoal, ó, aquele filtro racor, tá vendo? Ele tem que trabalhar cheio. Lá na Carmen, na Parama, eu vi ele meio. Eu fiquei na dúvida. Só que ele tem que trabalhar cheio. Ele tá enchendo agora, ó. Tá vendo ali o óleo descendo?
E aí, a hora que eu percebi que ia acabar o combustível, foi que eu tava vindo com ela numa velocidade com o pé no acelerador e ela começou a morrer, mesmo com o pé na tábua, ela não desenvolvia mais. E aí, a gente tá indo embora. A estrada tava limpa. E aí, pessoal, eu tava com o pé no acelerador, na tábua, acelerando, e ela não ia mais. Eu falei que vai acabar o combustível. Isso e fez, acabou aquela hora que eu falei com vocês. Mas tá tranquilo, ó. Já tá ligado novamente. Vambora voltar pra cidade agora, a gente já foi. Vamos lá. Bastidores da mecânica, literalmente hoje, hein, pessoal. Tá vendo o que a gente passa nessa vida aí? Beleza! Estamos chegando em Sinop já. Após toda essa aventura que a gente teve com o óleo acabando. Como eu falei lá no vídeo da estrada, realmente, galera, eu cismei naquele filtro vazio. Chegar na oficina, vamos tirar a prova se ele vai estar cheio, se ele vai estar pela metade. Esse carro aqui, mas queria falar um negócio. Esse carro é de cliente nosso, mas ele comprou da concessionária o carro e fez a troca de óleo lá, fez uma revisão lá. Desceu da revisão, foi no posto, abasteceu, encheu o tanque de gasolina, andou 40 km, deu todo esse problema, você já acompanhou aí da conta com gasolina. Mas o que eu queria falar, pessoal, é isso aqui, ó. Como é que pode um carro que fez a revisão numa concessionária sair de lá com o freio desse jeito? Olha o volante. Eu vou mostrar pra vocês aqui, olha o volante desse carro, o jeito que tá vibrando esse freio, dá uma olhada. Vou pisar no freio, ó. Ó. Vocês viram que coisa? Ó. Mais uma vez, ó. Ó o volante. Ó o volante. Rapaz. Revisão de concessionária, gente. Vou falar pra vocês, viu? Tá bom. Eu não sei o que se ele mandou trocar só o óleo, tá? Mas de qualquer forma, eu também não sei se ele mandou trocar o óleo ou mandou fazer uma revisão. Então, não vou falar que foi revisão de concessionária, não. Eu não estou inteirado dos fatos. Mas, porque numa troca de óleo não tem como você detectar disco de freio empenado. Você pode até detectar desgaste de pastilha, mas não disco de freio empenado, né? Porque você só detecta assim, rodando. Dirigindo o veículo, ó, mais uma vez, vou frear. Olha o volante. É isso aí. Chega lá. Vou agora finalizar a parte do motor ali. Conferir aquele racor lá, se ele por acaso trabalha cheio ou vazio. E ligar pra ele e falar sobre o freio, beleza? Valeu! Aquele abraço! Hilux 3.0 Turbo, 16 válvulas, automática, SRV. A Hilux da descontaminação. Ó, pessoal, realmente aquela hora que eu mostrei pra vocês o óleo passando, ele estava acabando, ó. O filtro trabalha cheio. Eu fiquei na dúvida aquela hora, não quis falar nada, fiquei matutando ali e se confirmou, o filtro estava, o diesel estava acabando. Então, pessoal, agora aqui tá beleza, 100%. Pode colocar agora aqui a capa do motor, né, aquela carenagem para cima do motor aqui de acabamento. Vou passar para ele a posição do freio, mas a parte do motor está pronta, galera, prontinha da Silva. Essa é a Hilux revisão brutal da avaliação de compra. A gente descobriu um barulhinho aqui bem no suporte, bem na buchinha do intercooler ali, ó. Menino caprichoso, ou esses meninos, Deus do céu, meu Deus, esses meninos, não troco por nada nesse mundo, esses meninos. Ô Freshneg, mostra aqui a bucha forgada aqui pra galera. Essa aqui, pessoal, é a Ranger preta, aquela que fez o motor esses dias aí, trocou os bicos. Agora vamos trocar as buchas do diferencial dianteiro. Ó, como é que tá, será que tá folgada a bucha? Ó. Aí o cliente trouxe as buchas, vamos trocar essas buchas aí. Aqui outra Ranger, galera, só que essa aqui é Flex. Freshneg. Bico e vela, galera, estragou na Range.
Aí já fizemos o pedido lá na Ford em Cuiabá. E vai chegar aí amanhã. E por fim temos aqui menino chinês e garoto Messi Black. Numa S10, pessoal. Olha só os dois. Já contei pra vocês a história dos dois, né? Quando um entrou aqui, o outro ficou alegre, rapaz. Aí, ó. Esse caminhonete aqui vai fazer uma revisão aqui, pessoal. Revisão brutal esse 10. Correia dentada, radiador, troca de óleo, filtros. Fazer uma geralzona nessa aí agora também aí. Tô vendo o foco, galera. Como é que tá aí o foco? Então, turma, é isso aí. Hoje é quinta-feira. Hoje é de ir no culto. Então não vou editar vídeo hoje à noite, não. Vou coletar o material quinta e sexta, hoje e amanhã. E vai sábado de manhã, aquele BDM de sábado de manhã. Beleza, galera? Então, bora lá. BDM no ar e dá o like no vídeo. Espera aí, antes de terminar aqui. Não, você não inscreve. Você ainda não se inscreveu no canal. Ô, China, vem aqui, China. Fala, pessoal, se inscreve no canal aí. Fala aí, China, pra ele. Fala, se inscreve no canal. Se inscreve no canal aí, galera. Fala aí, Messias. Pessoal, se inscreve no canal aí, pessoal. Se inscreve no canal, pessoal. Dá um like aí. E obrigado, viu? Tá vendo, pessoal? Se inscreve no canal e dá um like aí. E obrigado. Falou. Aí, pessoal. Estamos aqui na frente. Esse Fox está em orçamento. A Dakota tá pronta, a S10 do Weberkin tá pronta, a SW4 do Alex Radiador tá pronta, e aquela primeirinha lá na frente, quem é a primeirinha lá na frente, branquinha? Garbosa. Ali o mãozão do Messias, ó. Esse é o mãozão do Messias. Eu vou aqui na frente, pessoal, pra gente ver a fachada. Olha lá. A nova logomarca, né? Sobreada, a Águia Automecânica, pessoal. Sai a assistência técnica e entra a automecânica. Já tá pegando forma de novo. Beleza? Então é isso aí. Deixa eu ficar a favor do sol, senão vocês não verão meu rosto. Hã? José mandando. Ele tirou a tábua da frente, olha lá como é que ficou agora. Águia Automecânica. Já tá aparecendo automecânica já. Já vai ficar top, hein? É isso aí. José é o cara, né? José é o cara. O carro querendo andar aqui, ó. Passar por aqui. Deixa eu ver quem fala comigo. Ô, Júlio Dias! Então, galera, é isso aí. Fachada nova. Estamos dando um talento no grau aí na fachada, por dentro da oficina e tudo mais. Beleza, pessoal? Bora lá, BDM no ar. BDM de sábado. Acho que eu vou fazer isso aí, né? Todo sábado eu coloco um BDM de manhã, gravado na quinta e na sexta, sábado de manhã um BDM. O que vocês acham dessa ideia aí? Vamos pensar. Vamos pensar em fazer um BDM todo sábado de manhã. Beleza? Vamos pensar. Nada, como é que eu digo isso? Nada determinado, pessoal. Só ideias. Alô? Senhoras e senhores, bom dia. Quando eu falo bom dia, significa que este vídeo está sendo gravado em 2 dias. No caso em específico, quinta e sexta. Deixa eu vir pro lado de cá, senão essa música no fundo pode dar algum tilt. Muito bem, SW4, pessoal. Toyota SW4 2015. Um carro excelente. Na minha opinião, um carro perfeito para a família. Confortável, resistente, durável, bonito, bom de mercado, fácil de revenda, enfim, tem todos os componentes de uma boa compra. Esse específico está fazendo a troca das buchas de bandeja, pessoal. O cliente é exigente, sabe aqueles caras que trata bem do carro, sabe o valor de uma revisão bem feita, da manutenção. Cuida bem do carro, manutenção preventiva, faz tudo que a gente orienta.
troca óleo do, já trocou óleo do câmbio, já fez revisão, já deve ter vindo dessa caminhonete no canal aí. E ele falou, Neto, eu quero botar a bucha de bandeja original. Eu falei, cara, beleza. Inclusive, pessoal, deixa eu falar pra vocês uma coisa sobre peças originais. Só um momento, estão quebrando alguma coisa ali. Oh, pera aí, só um pouquinho. Retomando o raciocínio, pessoal. Peça original. Toyota Genuine Parts. Galera, quando alguém falar pra você que vai fazer peça original no seu carro, só existe um lugar pra vir peça original. É na concessionária. Que vem assim, ó. Toyota Genuine Parts, Lexus Genuine Parts, Toyota Motor, Toyota, olha só, não, aqui não nem tem a Motor Corporation, tá? Toyota Daihatsu Engineering e Magna Futuration Corporação Limitada, made in Tailândia. Brincadeira, hein, galera? Aqui também, ó. Toyota Genuine Parts, Lexus Genuine Parts, Toyota Daihatsu Engineering e Manufacturing Co. Limited, made in Tailândia. No meu inglês, você sabe que é apurado. Peça original só na Toyota. O cliente pediu peça original, eu fui lá na Toyota e busquei pra ele. Eu tenho a peça de primeira linha aqui. Dou garantia igualmente a original, inclusive. Mas se ele pede original, a gente providencia a peça original. E só tem peça original na concessionária, galera. Não tem peça original em outro lugar, a não ser que essa pessoa comprou na concessionária. E se você comprou na concessionária, você vai pagar mais caro, porque ele vai ter que botar mais de lucro dele, que dificilmente alguém troca figurinha. Beleza? Então essa aqui é uma SW4 de um cliente que eu falo assim, é o cara daquele que cuida do carro. Ele anda com a família dele, 4 pneus novos, ele já mandou colocar. Enfim, tá? Nota 10. Chegando mais uma caminhonete aqui, ó. Uma S10. Messia, vê aquela S10 ali, Messia. Aqui, pessoal, o menino chinês está aqui na S10, galera. Ele já instalou a ferramenta. Como é que é, China? Você falou ontem uma ferramenta aqui e outra por trás da... Você consegue mostrar ela aqui, pessoal? A outra é pela roda. Pela roda? Do lado não tem de partida. Vamos ver, galera, se a gente consegue mostrar. Olha lá a ferramenta lá. Na frente da... Vem aqui, pessoal. Essa... Aqui, ó. Essa aqui, ela aí, ó. Tá vendo aí, ó? Ah, vem. Não tô conseguindo focalizar, galera. Ah lá. Quase. Vem aqui, ó. Aí, ó. Já vem. É uma ferramenta aí. Na frente do motor de partida. Uma parte dela aí. E a outra parte dela. Aqui, ó. Pra ficar com a redentada no ponto, pessoal. Pra ficar no ponto exato. Pra não ficar essas trocação de na boquetagem aí. Claro, a correia aqui dentada é a velha ainda, tá, galera? Olha como é que ela tá desgastada, ó. Quando faz essas marcas de dente nas costas assim, galera, pode saber que é a correia dentada tá nas últimas já. Então tá aqui o menino chinês fazendo serviço aqui. Olha a cara dele. Olha aí, menino chinês. Tá aqui o kit de correia nosso. De correr aqui de ferramentas para trocar as coisas dentadas. Só isso aí, galera. Fala, Paulão, beleza? Deixa eu atender o cliente ali, pessoal. Já volto aqui, beleza? Chegou a gente ali na hora, pessoal, que a gente tava fazendo um vídeo. Então vamos retomar aqui da Ranger. Já trocou a bucha, bucha nova. Trocou essa bucha também. As buchas de fixação do diferencial dianteiro foram trocadas, galera. Aí vai fazer a revisão de 1000 km da montagem do óleo do motor, né?
Que ele sabe o nosso protocolo. Montagem de motor, primeira troca 1000 km, depois 5 e assim sucessivamente. Então a Ranger da Divader aqui tá mexendo nela. Esse Fox, tem que ver aquele vazamento embaixo ali. E aqui do... Vem você dar partida no Corolinha pra nós aqui. Pessoal, esse Corolla aqui tá com... Tá com 3 cilindros funcionando só. Escuta. Ó, vibração no motor, tá vendo? Ó o motor. Ó, perceba a vibração e o barulho rajando, ó. Três cilindros, ó. Vamos ter que tirar fora pra gente ver o que que tá sucedendo. Beleza? E aqui na Ranger. Beleza, Messias? Na Ranger da ignição. Acho que as peças vão chegar daqui a pouco. Chegou, já fizeram a entrega hoje. Já fizeram a entrega aquelas caixas ali. Fizeram a entrega desse display aqui. Mandaram de brinde pra mim. Ó, o pessoal da Repsol me mandou de brinde, galera. Como eu falei pra vocês, a Repsol, uma empresa bem reconhecida na Europa. Aí, ó. Carro de rali, tal e coisa, moto. Tem até pintura de moto Repsol aí, né? Famosa. Mandou esse display pra nós aí. Então é isso aí, turma. BDM no ar, sexta-feira. Vamos gravar na quinta e na sexta. Pra botar sábado de manhã no ar. Beleza, turma? BDM, vejam vocês, a Ranger pronta, montadinha, bico novo, vela nova, descarbonizamos aqui o coletor de emissão, lavou certinho, bonitinho, tava falhando, cara, Ranger Flex, e agora a gente já trocou, dá partida aí, gente. Essa foi a primeira partida, galera. Por isso deu essa rateadinha no começo aí. Mas já pegou, ó. Sereninha. Não falha nada, tranquilo. Vamos no Corolla aí agora. Vamos no Corolla aqui, ó, gente. Deu do Corolla, pessoal. Também tava falhando. Aí, vamos dar uma olhada como é que ele tá. De novo aqui, ó, microfone pé. Ó, como é que o motor não vibra mais, não faz mais barulho. Tá beleza, hein? Limpeza de bico, pessoal. Limpamos os bicos do carro. Limpeza de bico, galera. Limpamos os bicos, ó. Nota 10. Vamos aqui na Ranger preta agora. Ranger Darth Vader. Trocou os... Essa é do motor. Andou 1000 e poucos quilômetros. 1300 quilômetros já depois de montar o motor. Olha o barulho do motor. Beleza, né? Essa fez aquela troca de bucha da suspensão aí. E no diferencial. Suspensão não, né? Bucha do diferencial dianteiro. Sexta-feira, encerrando a semana. Deixa eu prender o microfone novamente aqui, pessoal. A S10, galera. Menino chinês já montou ela já.
radiador, foi pra casa de radiador fazer um teste. O menino chinês já montou aqui. Beleza, né? Tiramos aqueles carros daqui, pessoal, que tá começando a mexer no telhado ali, ó. A gente tirou aí, ó, o tanto de pedra que caiu. Um Fox. Fox FOX com Messias. Qual a direção, hein, Messias? Que era o vazamento dele, Messias? É, eu passo a direção, não reparo de onde que vai a articulação. Se eu reparo, começou a vazar e tá vazando bem bastante mesmo. Bom demais. Vai tocar com ele dentro também? Vai tocar também. Né? Aqui, né? Beleza, então, galera. Então, pessoal, é isso aí. Vamos. O Alex tá indo passar a parede daquela range ali para pagar os códigos de falha. Então é isso aí, turma. Senhoras e senhores, estamos encerrando mais um BDM 4x4. Então, pessoal, hoje é sexta-feira. Esse vídeo vai amanhã, sábado de manhã. Espero que vocês tenham gostado do nosso material. Pelo feedback, está muito positivo. Então, galera, muito obrigado mesmo. E a gente tem só a agradecer. Estamos com mais de 1.500 inscritos já. Essa semana foi uma semana abençoada. Estamos rumo, como disse o Gildo, a 1.900 antes do final do ano, hein? Então vamos fazer o seguinte. Vamos até o final do ano bater 2.000 inscritos? Vamos? Mas deixa eu dar uma olhada aqui na coisa aqui. Você ainda não é inscrito no nosso canal? Eu não acredito. Eugênio, olha isso aqui, cara. Sério? Meu Deus, você não é inscrito ainda? Messias, dá uma olhada nisso aqui. Você não se inscreveu ainda no canal? Meu Deus do céu, gente. Olha aí. Com tanto trabalho que a gente está tendo aqui, todo mundo aqui tem que ser meio megastar, meio ator. Se inscreve no canal, galera. Vai lá. Dá aquela força pra nós aí. Quem se inscrever no canal aí, fala assim, ó, Eugênio, Messias, tamo junto. Beleza, galera? Manda um abraço aí pro menino chinês, pro Alex, pra Ellen, pra todo mundo. Beleza, galera? Então é isso aí. Se inscreva no canal. Se inscreva no canal. Vai lá, dá essa força pra nós. Essa moralzinha. Dá like no vídeo, o like da relevância. Compartilha suas redes sociais, que é importante demais. E voltando a falar da inscrição, se você tiver no celular, vai aparecer três opções. Todas personalizadas ou nenhuma. Esquece as outras duas e clica no todas. Aí você recebe todas as notificações. Beleza, galera? Então, tamo junto e aquele abraço! Senhoras e senhores, e antes de terminar, já acabou, né? Só que eu vou falar um drops rapidinho aqui. A caminhonete que fez a descontaminação, o cliente falou pra gente aqui que... Lembra que trocou o óleo do câmbio também? Pois então, ele falou que a caminhonete tava dando um soquinho quando trocava de marcha, e após a revisão e a troca do óleo do câmbio, até isso parou, ele falou que a caminhonete ficou como nova, galera. Beleza? Vou ver se eu consigo colher esse depoimento dele. Tranquilo? Então é isso aí. Aquele abraço!